Cara, o Lula foi, mano. Aí ela vai tomar um banho da água. Puxa, eu tô falando sério, mano. E aí, galera, beleza? Eu sou a Rafa, do canal Rafa IGL. Então, meus amores, vocês devem estar se perguntando por que que Rafa tá sentada. Então, gente, agora são umas 6h30, eu acho. Eu vou tomar o Gabriel. Vocês estão vendo isso aqui? Vocês estão, né? Aham. Foca. Isso aqui é pimenta. Então, gente, toda vez que o Gabriel chega, que ele tá mexendo lá na obra, como todo mundo sabe, ele sempre vai pro banheiro, toma um banhozinho dele. Na verdade, antes de tomar um banho, ele caga, né? Então, gente, eu resolvi hoje, vou botar pimenta no papel higiênico. Gente, só de pensar, eu já tô rindo. Se você é novo aí, já se inscreve no canal. Vamos aí, ó, deixar bastante like. Vamos bater a meta aí de 7 mil likes aí pra vocês. Vou botar aqui um pouquinho, porque esse papel higiênico aqui é horrível. Gente, vocês já devem imaginar como que vai ser a reação dele. Ele com o rabo queimando, né? Então, meus amores, eu já passei aqui. Eu vou deixar um pouquinho na frente do ventilador pra secar, pra dar tempo de quando ele chegar. Se você é novo, já se inscreve no canal, como eu falei. Deixa bastante like, segue a gente no nosso Instagram, tá bom? Deixa bastante like, gente, tem muita gente que não tá deixando o like. O like é muito importante pra divulgar o nosso vídeo. Ativa o sininho pra toda vez que tiver vídeo novo você saber. Toda segunda, quarta e sexta, às 8 horas, tem vídeo novo aqui no canal, tá bom? E eu vou continuar secando aqui. Quando ele chegar, eu volto a gravar pra vocês. Deixa eu mexer contigo. Me cortei tudo. Chegou em meio? Chegou. Vai lá ver. Calma, vai. Caraca, velho, hoje eu me cortei e fui, a gente tava, como é o nome? Botando os vergalhões lá, nossa, sou burro pra caramba, velho. Pra caramba. Rapaz, a gente parece que tá meio molhado, velho. Hã? Aí eu vou ter que colher minha bunda com o negócio molhado. Hã? Que meleca, mano. É bom que eu não... Ah, o caramba. Cara, o Rafael, mano. Esse papelzinho aqui é quanto, mano? R$2? Ai, mano, nem sei. Eu comprei ele. Cooper, tá ardendo, hein? Sério, mano? Parece que meu papel. Parece papel de caderno. Nossa senhora. É sério, amor. Não tô brincando, não. Oxe, eu compro uma coisa boa, velho. Não tem dinheiro, não? Tá barato, bebê. Ah. Olha o meu, hein? Nossa, filha, parece que rasgou. Acho que rasgou, velho. Que tá. Tô brincando, não, mano. Será que isso é o sangue, velho? Porque. Encher é meio de quê, amor? Do patrocínio? Foi, patrocínio. Ah, calma aí, depois um pouco mais. Onde você vai? Tá ardendo, mano. Tá rindo, amor. Que na sua cara. Ai, escrama. Nossa, velho. Cadê a toalha? Tá ali pendurado. Tá lá pra isso, só pra... Tá molhado ainda, ó.
miséria. Aí ela vou ter que tomar um banho e tá rasgado. Puxa, eu tô falando sério, amor. Nossa, que rasgou, amor. Rasgou o quê? Minha caneta, Rafaela. Deixa bastante like. Vamos bater a nossa meta aí de 7 mil likes. Eu trago outra trollagem aí. Vem passar logo essa. Eu trago outra trollagem pra vocês, tá bom? Deixa bastante like. Se inscreve no canal. Segue a gente no nosso Instagram. Um grande beijo e tchau, tchau.